enquanto eu estou aqui fazendo almoço, dançando. Né, Luíde? É, a Belinha está lá na sala escolhendo músicas novas pro canal. Bora ver? Momento emocionante. Eu fazia isso. Fazia isso pra minha avó. Eu amava fazer isso. Ficou pronto e assim, com certeza essa é a comida que eu mais gosto, é arroz, feijão, está o feijão, carne moída e purê de batata. O purê tá lá, eu não fiz nada no purê, fiz só bater a Belinha que bateu, né, a batata, só a batata, botei um pouquinho de sal, não precisa mais de nada pra mim, purê já tá bom, e esse é o nosso almoço. Mas se você quiser pode... O fogão tá sujo porque, como é, Belinha? Mas se você quiser fazer o seu purê, pode botar leite, né? É, se você quiser, mas acho que fica tão bem batido nesse negócio aqui, ó, que era da avó, é herança, pode comprar, bem fácil. Herança da avó, né, Belinha? Belinha sempre quis ter um. Esse aí era o que eu usava com a minha avó, quando eu era do tamanho da Belinha. Você já imaginou alguma coisa que a senhora usava quando a senhora era criança, sua filha iria usar? Não é? É o material, né? Que é muito bom. É. Acho que é esse material aqui, eu acho que é aço. Não sei, é bem pesado. É. Então agora a gente vai almoçar. Essa pessoa já comeu e quer mais. Vai comer o meu agora, né? Eu. Ele já comeu o prato dele, agora ele vai comer o meu, né? É. Hã? Quer mais? Mãe. Tá aqui o teu, ó. Mãe. Vamos lá comer. Vamos lá. É. Vamos lá, né? É. O que você gosta de comer? Purê? Tati. Purê, vai. Tá. Que delícia. É, bem saudável, né? Gosta de carne? É. Carne? Não. Vai. Só purê? Só purê, vai. Só purê, e né? Escolher. Tá aqui, purê. Ele ganhou hoje um presente da loja FT Kids. Mostra aqui pra mamãe. O que que tem desenhado nesse copo? Ai, ele não sabe não, gente. Sabe não, gente. Cadê a chinela? Deixa a mãe ver. Deixa a mãe mostrar aqui no vlog. Ó, a chinela. Raptou no pé, agora tô na mão. Deixa a mãe ver a chinela. Eu tô colocando aqui do ladinho pra você conhecer a loja. Você vai lá no Instagram, tá? Aqui tá o copo do Luíde, é do dinossauro. E essa loja, ela tem tudo de enxoval para o seu bebê. E também tem a fralda ecológica, tá? Tô devendo você um vídeo sobre a fralda ecológica. Vou falar tudo direitinho sobre a fralda. E já vou dizendo pra você que na loja FT Kids tem a fralda ecológica pro seu bebê. Ela trabalha com a Shopee, então você pode fazer o seu pedido pela Shopee e recebe na sua casa. A venda é feita no site. Achou! E você recebe em casa. Deixa eu mostrar aqui, vem cá. Anda, vem cá. Não vai não mostrar? Oh, é só de veneta esse aqui, né? Sabe como é? Vai dando glória, que Jesus vai dar vitória. Estávamos aí com a nossa impressora sem tinta, né? Falei no começo do vlog. Já foi resolvido, graças a Deus. Aí mesmo encheu o cartucho.
E aqui eu finalizo esse vlog com muita gratidão, com muita alegria. Tá aqui a chinela dele. Olha o tamanho dessa chinela de gente. Que chinela de gente, meu Deus. É o pé dele. Ele tá calçando, acho que é 24. Deixa eu ver aqui. É 25 aqui, 25, 26. Eu mostrei o copinho já. Estou muito alegrada. Aqui é outra loja pra indicar pra você, viu? Aqui é a FE, lojinha virtual. Essa lojinha aqui é só de sapatinho. Sapatinho bem pequenininho, bem miudinho, de princesa, de príncipe. Nessa lojinha aqui você encontra, tá bom? Vou deixar aqui a roupinha pra você ver, ó. Vou terminar esses bombons. E essa daqui tem o enxoval completo pro seu bebê. Já falei sobre ela. Vou deixar o arroba aqui embaixo, tá bom? E volto já, peraí. Já finalizo aqui esse vlog. Que Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Coloque os seus planos nas mãos de Deus. E tudo vai dar certo. Porque aquilo que... As roupas estão aqui, ó. Aquilo que a gente tenta fazer sozinho pode dar errado. Mas aquilo que a gente coloca na mão de Deus vai dar certo. Então guarda essa palavra e faça o que eu tô dizendo. Coloca os seus planos nas mãos de Deus que vai dar certo. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E tchau! Adeus, tchau! Tchau! Cuida! Tudo bem? Ó, oh, nem mostrei. Terminei, cortei mais. Aqui ficou, eu organizo assim. Ficou os papéis. Peguei minhas tapas lá da cozinha pra organizar. E aqui estão os bombons. Agora eu vou finalizar o vlog, né? E no próximo a gente continua vivendo. Cuida!